Senhoras e senhores, Jesus Cristo é muito bom, mas do céu não cai feijão. Quem quiser o cozinhado, plante a semente no chão. Acorda, meu povo, que o sol se levanta. A vida não cansa e não pode parar. É tempo agora de mudar o que se deve, pois já se passaram muitas horas, muitos sonhos, e o dia de amanhã ninguém sabe o que será. Por isso não fique você esperando o que Jesus prometeu, porque ele também está esperando que você tome vergonha na cara e saia por aí pelo mundo afora fazendo amizade, conquistando vitórias, em vez de ficar cochichando pelas esquinas, contando prosa. E olha que quem cochicha, o rabo espicha. Mas não pense que essas vitórias serão fáceis. Não! Porque na vida a gente perde e ganha. E ganha quem sabe perder. E perde ora, mas perde feio quem não sabe ganhar. Por isso, meu bem, você precisa aprender a jogar. Jorge Benjor. Quem gostou, bate palma, por favor. Muito obrigado.